antigamente, quando eu era mais novo, meus 14, 15 anos, o que mais motivava era a viagem. Os campeonatos eram lugares muito legais. E a ideia, pra motivar a gente, ela falava: olha, esse campeonato é ótimo, esse lugar tem várias praias, é lindo, não sei o quê, a viagem é assim. Isso era o que mais me motivava. Hoje em dia não é. Hoje em dia, o que mais me motiva mesmo é conquistar meu objetivo. Vamos supor, eu vou ao Grand Prix, eu quero chegar numa final. Eu vou, chego na final, pô, me sinto realizado. Aí agora meu objetivo é conseguir uma medalha. Consegui chegar no segundo, terceiro, às vezes primeiro lugar. Eu sinto que o trabalho que eu fiz durante esse tempo todo, tudo que eu abdiquei, vale a pena. Então é isso que mais me motiva, a felicidade pessoal. E a Time sendo fotógrafo profissional. Vai ser atropelado! Benvenuti in Roma. Welcome to Rome. We stopped at Colosseum. Você cortou meu pé, você tá tirando foto da canela e do céu. Pra cortar a pessoa, cortar o chão. Que chão? Tinha alguém deitado aqui? A gente tá em Roma, cara, no Coliseu. Cidade histórica, linda. Velha, mas linda, viu? Como velho pode ser bonito? Virado. Muito, muito bonito. If you go to Trevi Fonte and you put a coin, you'll come back to the city. Passado, quando eu estive aqui, eu estava iniciando minha carreira de técnica. Que batida, que nem a gente está fazendo. E aí, aqui, meu desejo era se tornar uma técnica olímpica. Então, vou voltar para botar minha moedinha agora para o próximo desejo. Faz o pedido, aí eu vou falar um, dois, três, a gente pinta os olhos. Tá? Faz o pedido, a gente faz assim, bate moeda com ela, e aí vai nas olhos. Tá.